Francisco de Barros da Cunha Leal nascia 11 de março de 1951 em Caldas da Rainha. Sr. Cunha, quais são aquelas grandes imagens, as grandes memórias que ainda hoje guarda da sua infância? Ui, há muitas. Foi um bom período da minha vida. Foi um bom período, pelo menos aquele até vir para a França, não é? Quando andava a estudar em Portugal. Que eu vim para a França já tinha 16 anos, em 67. E vivi momentos muito agradáveis em Portugal. Na minha infância, foi uma infância por acaso sem grandes problemas. Não havia pobreza, não havia riqueza, vivia-se normalmente, mas tenho umas boas recordações desse período. Eu cheguei à França em setembro de 67. Em outubro, naquela altura, não havia problemas para arranjar trabalho. Portanto, logo, passado 15 dias, arranjei trabalho numa farmácia. Não tinha nada a ver com os estudos que eu tinha feito, mas foi assim, ao menos estava ocupado. E trabalhei durante 3 meses nessa farmácia e os proprietários da farmácia conheciam alguém que me arranjou trabalho no ramo em que eu tinha mais ou menos estudado um pouco, que era a eletricidade. E, portanto, eles arranjaram-me esse trabalho portanto, de 68 a 70, durante 2 anos, trabalhei numa empresa que fazia eletricidade na construção. Portanto, eu comecei a trabalhar no ateliê para preparar o material para ir para as obras e depois também trabalhei um pouco nas obras, como eletricista. Em 70, fui para um gabinete de estudos, também eletricidade, uma empresa de redes elétricas. E estive lá até 73, 3 anos. A partir daí, um engenheiro com quem eu trabalhava nessa firma criou a empresa dele e levou-me para trabalhar com ele. Arrancámos os dois com essa firma. Portanto, estive lá nessa firma, subi até ser diretor-geral da empresa. Estive lá até 83, data em que criei a Alfa TP. E a Alfa TP é uma empresa que faz o quê? Obras públicas e redes elétricas de iluminação. Eu sempre ambicionei de estar bem na vida. Nunca tive grandes projetos, nem de ser muito rico, nem disto, nem aquilo. Mas sempre ambicionei de estar bem na vida, de ser feliz, tentar ser o máximo feliz. E felizmente tive. Não posso dizer que não tive satisfações, tive muitas satisfações na minha vida. E hoje que Se fosse a recomeçar, mudava uma coisa para aquilo ali, mas não mudava muito. É o que fiz. sonhos é que ainda tem para a sua vida? Viver mais tempo, máximo tempo possível. Porque há muitas coisas para fazer. Quando nós temos a saúde, felizmente há muitas coisas que a gente pode, em que a gente se pode entreter, ao nível profissional, ao nível pessoal. Há muita coisa que a gente pode fazer e nas quais consegue ter satisfações e prazeres de fazer. Há valores na vida que a gente não pode abdicar. Há coisas, a honestidade, o amor aos outros, a sinceridade, o trabalho. Há coisas que a gente não pode escapar a isso. E a partir do momento que a gente consegue canalizar um bocadinho essas coisas todas, acho que não há razão nenhuma para ser infeliz na vida. Portanto, eu quando vim em 67, logo em 68, comecei a jogar futebol no que eram as primeiras equipes portuguesas em França. Os Lusitanos de Samora, que ainda não eram os Lusitanos naquela altura. E a partir daí continuei sempre a seguir as associações, menos nível cultural, mais nível desportivo, ao nível desportivo, as associações portuguesas. Os Lusitanos, estive em Samora durante 25, quase 30 anos, em Samora, depois fui para Créteil, agora ainda estou no, na direção de Créteil, mas sempre em contacto quase com o mundo associativo português, mas a nível desportivo, nunca, por acaso, nunca calhou fazer parte das associações culturais ou benfeitores e coisas assim, nunca aconteceu. Podia ter acontecido, mas não aconteceu. Faço parte da Academia do Bacalhau também, claro, mas são coisas que fazem parte da relação com o mundo português. Mas devido ao meu trabalho, também se calhar tive mais relações com o mundo francês do que com o mundo português em França. Para mim, ser português é dignificante. Porque acho que ainda hoje a gente está a ver os jornais, Portugal está a ser
citado com muito relevo por todas as comunidades europeias e mundiais. Portanto, acho que é um gosto e um prazer de ser português. Eu estou há 52 anos em França, não é? E continuo a só ter a nacionalidade portuguesa. Quer dizer, não tenho a dupla nacionalidade, portanto, acho que já é um significado, não é? Não é que queira dizer que até, por exemplo, nos Estados Unidos, os Estados Unidos obriga os cidadãos a naturalizarem-se americanos. E acho que até é uma boa coisa, porque nós estamos integrados na vida francesa. Não fazia, não era nenhum mal, nem era nada de aberrante de ser também a cidadania francesa. Mas não, como não foi obrigatório, guardei sempre a portuguesa e continuo a ser português. Qualquer coisa a dizer aos portugueses, que sejam os mais felizes possíveis, que consigam realizar os sonhos deles, como eu realizei alguns dos meus.